Falando com Jesus, estamos aqui para falar da loucura por Jesus de julho! Já estamos no meio! Meio do ano! Já estamos aí, gente, vivendo. Meu Deus, 2024 tá passando rápido. A loucura por Jesus desse mês qual é? Eu mando uma oração. Eu mando uma oração. A loucura desse mês vai ser assim. Você vai pegar uma pessoa, duas, 10, 30, 50, 200, um, não importa. E você vai pegar seu celular e vai lá no WhatsApp e vai mandar uma oração para alguém. Se você puder fazer isso todos os dias mandar uma oração para alguém, você vai mandar uma oração para uma pessoa doente, para uma pessoa sozinha, para um parente, para alguém que você lembrar, para um amigo. Se não puder fazer todo dia, faz pelo menos uma vez por semana. Se não puder fazer uma vez por semana, faz pelo menos uma vez. Mas eu desafio você a usar seu WhatsApp. Não fala oi, não. Não fala nada, não. Simplesmente fala assim: Senhor Deus, eu te apresento a vida de fulano e vai abençoando. E abençoa essa pessoa. Essa é a loucura por Jesus que nós vamos fazer nesse mês de julho, ok? E a hashtag é essa: eu mando uma oração. Corre lá, vamos mandar oração e abençoar esse povo.